Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E o vídeo de hoje é o último vídeo no paraíso. Hoje é sexta-feira e o último dia da gente aqui em Itaipu de Fora, nesse lugar assim sensacional. Já mostrei pra vocês em todos os outros vídeos o paraíso que é aqui. Só que hoje a gente tem o dia livre. Todos os outros dias a gente trabalhou com a Bistratos e hoje ela deixou um dia reservado pra gente sem job nenhum. Apenas para poder curtir todo esse paraíso, a praia, a piscina, tudo. Então, esse vlog vai ser bem de lazer mesmo. Espero muito que vocês gostem, então já deixa o like aí no início. E vamos embora para mais um dia. Gente, o tempo amanheceu meio que ameaçando, ó. Ali tá escurinho, mas desse lado aqui da praia, ó, já tá azul. Então a gente tá torcendo que essas nuvens não desçam e que continue assim, pra gente poder fazer tudo que a gente quer. É, quem assistiu os outros vlogs já viu, já mostrei toda essa área aqui, mas eu sempre gosto de mostrar pra vocês o cafezinho, porque é muito gostoso. Então tem, ó, frutinhas, tem vários acompanhamentos aqui, ó, de nozes, suquinhos. Olha, Zoe, se mostra, menina, faz o entretenimento do meu vlog. Bolinho! Um bolinho, um Danone. Delícia! Delícia, menina. Bom dia, Bru. E aí, ó, tem coisas salgadas aqui também. Da oi, Ana, pro meu vlog. Tudo bom? Oi. Queijinhos em formato de coração, que é uma coisa muito romântica, realmente. Olá. Pãezinhos. Estão vendo? Tudo muito bafo. Dá oi, Nath, pro meu vlog. Oi, chupona. Dá oi, Manu, pro vlog. As meninas estão ali, ó. Gente, dá oi pro meu vlog. Oi. E fala o nome de vocês, que eu tô andando com vocês a semana e ninguém falou o nome. Eu sou a Nath Blog. Eu sou a Leda Goulart. Eu sou a Nara. Ai, linda. Diga eu seu nome. Chique. Sara. Oi, eu sou a Sara. Lindas. Olá, Joyce. Joyce. Maravilhosa. Eu sou a chupona na cara. Ai. Ah, Manu, gente. Diga seu nome, de onde você é e o que você quer. Eu sou a Mel. Uhum. Eu sou de Campinas. Uhum. E eu vim pra ganhar. E eu quero ficar rica. Chique. Dá oi, Ju. Oi, amor. Eu sou a Ju. Chique demais, gente. A Ju é a mais chique de todas. Aonde, gente? Olha lá como acordo. Ó, a Cutis. A Cutis, o quê? Olha lá, menina. Ó, olha lá o look. Aonde? Eu de roupão. Sou, tem nem vergonha. Lindíssima. Aham, sim. Tô belíssima mesmo, amiga. Puxa meu saco. E é isso. Aí, apresentei pra vocês no último dia. Olha que sacanagem que eu sou. Mas é isso, vamos tomar café, vou mostrando tudo pra vocês do dia. Ai, gente, que delícia, vou sentir falta desse paraíso. O pessoal tá tomando café ali ainda, ó. Mas juro, aqui é tão verdinho, tão, tipo, o céu é tão azulzinho. É que hoje ainda tá nublado, tá? Mas é tão azul que parece de mentira, gente, juro. Toda vez que eu tiro uma foto, que eu vejo um story meu, eu faço, caraca, parece um croma, sabe? Eu não sei se eu expliquei pra vocês bem como funciona o hotel, não vou deixar o nome do hotel passando aí, que é assim, ó, ali nesse centro é onde é o restaurante. Ali em cima tem um rooftopzinho, aqui é o restaurante, a gente faz todas as refeições. Tem a piscina principal, então tem as espreguiçadeiras aqui, ó, piscina é delícia, gente. Aqui é o bar. Em todo lugar tem essas caminhas, essas cadeiras pra você aproveitar bem a vista. Inclusive lá na frente da praia também tem. Tem um banheiro aqui. E aí voltando pra cá, assim, são os quartos. Então aqui, ó, é tudo, são casinhas. Então cada casinha dessa tem, digamos, a mesma estrutura. Então eu vou mostrar mais ou menos o percurso pra vocês verem quantas casas tem, ó. Estão vendo? Tudo isso aqui são casinhas. Então tem aqui, aqui... Tem mais pra cá, tem umas que são assim, ó, de primeiro andar, que eu acho que acomoda melhor uma família, né? Então, ó, tem aqui, aqui atrás, tem sempre uma casinha na frente e uma atrás. E cada lugarzinho desse tem sala, tem uma mini cozinha, tem banheiro fora, tem banheiro dentro dos quartos. Tô caminhando com vocês aqui pra mostrar o do meu quarto, né? Meu, é esse aqui, gente, ó. Então, ó, tem mala aqui das meninas, estão vendo? Aí tem sempre essa grande sala, assim, aí tem lugar aqui pra televisão, mas que ninguém usou, porque obviamente a gente aproveita outras coisas. Desse lado de cá temos a cozinha, então é tudo muito bem estruturado, tudo muito lindo. Aqui, ó, tem um banheiro que tem tudo, gente, tem chuveiro, tudo normal, então é bom, porque quem tá na casa tem a opção...
Quem tá aqui no quarto tem a opção desse banheiro e do lado de dentro. Todos os quartos têm piscina privativa, então é maravilhoso. A gente não usou muito porque a gente sempre quis ficar em grupo lá na piscina principal. Então, acabou que a gente não usou muito. Tem espreguiçadeira, ó, tem tipo um lugarzinho pra você fazer um churrasco. Aqui é um quarto e aqui é outro. Aí, vindo pra cá, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Esse aqui é o quarto que eu tô, que inclusive já tem tour. Aí tem uma cama como se fosse de casal, uma de solteiro. Tá meio bagunçado porque é fim de viagem, né? E o hotel disponibiliza tudo, gente. Olha eu ali. Tem roupões do próprio hotel. No banheiro eles têm tudo, tipo, desde, ó, hidratante corporal. Ó que chique. Hidratante corporal. Aí aqui eles têm shampoo, condicionador, tudo próprio. Só que, gente, pra gente é sempre bioestratos, né? Então todo mundo trouxe, a bioestratos trouxe uma linha pra cada uma das blogueiras. Então eu escolhi a Força com Pimenta. Aí tem a Natália escolheu essa aqui, mais hidra. O banheiro é essa coisa linda que eu já mostrei pra vocês. Então você toma banho com essa vista aqui, ó. Parece que você tá, sei lá, gente, vivendo uma vida bem natureba. Amo. Então tem esse tabladozinho aqui, ó, de frente pros coqueiros. Aí você faz o seu belíssimo xixi olhando pros coqueiros, veja só. Meninas, eu fiz uma makezinha. Makezinha não, gente. Passei protetor solar no rosto, um blushzinho e um gloss. Coloquei uma roupinha também, ó. Uma saída de praia com um biquininho. Olha como ela tá linda, gente. Olha, uma coisinha mais pretinho, que é a minha vibe. E agora eu vou tentar fazer uns conteúdos por aí. Eu planejei algumas coisas ontem. E aí eu quero ver se eu consigo fazer eles hoje. E é isso. Vamos, gente. Vamos tentar achar as piscinas. O Nemo e o linguado. Você tá fixada nisso, né, amiga? Oh. Gente, a Nath, ela é muito sereia no Instagram dela. E aí ela quer encontrar a família dela. Meus peixinhos, amiguinhos, linguado, Nemo. Ué, seu público está esperando por isso, amiga. Tá. Ele tá querendo esse reencontro. Chega lá e eles não tiverem lá, sério. Chateada. Vai ficar chata. Imagina, um marzão desse tamanho. Tão vendo? Tem que ter, minha filha, um peixe. Não adianta. E acho que as meninas já estão na frente, já, essas quendas. Nem esperaram por nós. O cara chegou ali que eles fazem o pescado do dia. Ele chegou cheio de peixe. Aí eu cheguei assim, ele com balaio linguado. Nemo, são vocês. Aí ele entrou na vibe ali. Não, não é não. Deu, tá. Mas eles pescam aqui com certeza, né? Devem pescar por aqui. Todos os dias eles falaram que eles vêm, pescam e daí servem um peixe fresquinho. Natural, fresco, Porque, gente, o cardápio desse restaurante é tipo assim, divino. Tem camarões, tem... Os camarão. Desse tamanho, né? Mesmo os camarão bem criados, minha filha. Três, bem tratada pra fazer um sanduíche com camarão. Ah, é lá no sul onde eu moro, né? Comprar camarão. É os projetos. Desse tamanico, né? Aí você passa na panela, ele sobe. Ele diminui, vira um piolho, gente. Ele virou um piolho do mar. Ai, que morte horrenda. Ai, ai. Estamos caminhando aqui, meninas, ó. Bem veganas, bem tranquilas. Fazendo nosso aeróbico. Fazendo nosso cardio. Ai, como é difícil fazer um cardio na praia, ai, né? Como é difícil ser saudável na praia, meu Deus. Ai, vou mostrar pra vocês quando chegar lá. Porque eu sei que deve ser, assim, incrível. Isso se a maré ajudar, né? Mas acho que vai ajudar sim. Deus ajuda quem cedo madruga. E a gente madrugou, mas tava chovendo. Gente, é bem pertinho do hotel mesmo, ó. Tô vendo. Eu acho que já subiu até um pouco. Acho que quando a maré tá mais baixa, deve ficar mais piscininha ainda. Mas ainda assim dá pra aproveitar. Olha que delícia. Olha como a água é cristalina, gente. Juro, que delícia. Dá pra ver os pezinhos. Ai, que delícia. Alguns centímetros depois... Foi bom enquanto durou, gente. Mas vai chover. Esse lado tá assim. Mas olha isso. Tá vindo uma chuvona. E a gente também quer aproveitar a piscina do hotel. A água aqui tava tão quentinha, tão quentinha. Juro, muito delícia. É um lugar assim, realmente, pra você vir aproveitar. Dá pra vir com a família toda. Dá pra passar vários e vários dias, porque tem coisa pra fazer, tem passeio também, é muito gostoso. Ai, espero que vocês estejam gostando de acompanhar um pouquinho aí.
Olha como o tempo deu uma fechada, gente. Por isso que a gente fugiu. A gente colocou nossas coisinhas aqui. Estamos tirando a areia do corpo. Olha o pezão. Cheio de areia. Aqui tem esse chuveirinho muito bafo. Dá pra você se molhar antes de entrar na piscina. E essa piscina parece uma prainha. Ó, parece uma faixa de areia. E daí vem a piscina. Ali naquela parte é mais fundinho. Aqui é mais raso. E tem uma hidrozinha também. Que eu acho que não tá ligada porque não tem ninguém usando. Mas a partir do momento que a gente entra... Eles ligam. De noite ficam as luzes azuis também por baixo. É bem gostoso. Ei, Unara, aproveita, mulher. Que delícia. O peixinho laranja. Olha lá. Vamos banhar? Lavar meus pezinhos. Ixi, que água gelada. Olha. Voltamos na hora certa, gente. Olha o chuvão que tá dando agora. Tá todo mundo aqui, ó. Chuva, chuva, chuva muito forte. Se a gente tivesse demorado um pouquinho mais, teria pego. Mostrar a jantinha pra vocês, gente. Tá todo mundo comendo, a gente já aquietou o facho, a gente já dançou, brincou, botei o take aí pra vocês, né? Eu pedi uma coisinha mais simplinha hoje. Macarrãozinho bolonhesa, sabe? Tá uma delícia. E tá caindo um temporal. Amanhã a gente vai embora cedo. E assim, tá todo mundo preocupado porque se chover muito, gente, não tem voo. Teve umas pessoas que já foram embora hoje da equipe e eles estão presos no aeroporto até agora. Eles saíram de manhã daqui. E agora são 7 horas da noite e eles ainda estão no aeroporto. Vão ter que pegar um ônibus para um outro aeroporto e aí só vão chegar no outro dia. Tipo, eles vão passar mais de 24 horas só nesse, sabe? Aí todo mundo bem preocupado. Mas se Deus quiser, amanhã o tempo vai estar bom e vai dar tudo certo. Eu tô tão ansiosa para chegar em casa.